Acordo entre grupo oi ho governo Timor Leste con a basosa no fang asoens Timor Telecom ne halao iha kuarta ne iha salaung auditori Ministeru Finansas dili. Ministro Finansas hateteng husi acordo ne hatudu Estado Timor Leste maksai naim ba empresa Timor Telecom tabane ba oin Estado se controla dia klutan. Governo Timor Leste, ka Estado Timor Leste, hahu controla fila fali empresa daqui estratégico deves e a telecomunicações e a área de telecomunicações ou não é mais tabela colia quando vai ter a soberania. Soberania tem que ir a minha conteúdo rásic. Conteúdo rásic não é mais que a empresa daqui mores e a tempo não vai sussar e depois está abandona a tela barra, né? Depois está logo que está no mercado, né? Joga contra a fala de empresas boas deves e depois está a cara que a empresa não é pelo lucro, é impossível. Então também o Estado mostra a cara que tem controle do outro. Portanto, agora, com ações da Nene, está passando para os 20,59% para 77%. Júlio Álvaro Hactuir, a coruna importante teves, estava o Estado Timor-Leste, beleza a capacidade de Timor Telecom, de Eclitan e a sociedade Tomac. A assinatura é muito importante, teves, também a assinatura, né, mas beleza a dia, Mouris Timor Telecom, né, e beleza a dia, Timor Telecom de serviço de fogo e sociedade durante tempo, né? Também rotam Telmor, Timor Telecom, Telecom Cele, né? Hala oito anos sucer, vai investimento no Timor Telecom, hala em 2002. E agora, hoje, né? Estado social na Timor Telecom, em ações, os acionistas serão votos em Brasil ou Portugal. Agora, para o Embele Dia de Aclio, para o Serve de Aclio, interesse e a área de comunicação, para a comunidade de Tomas. A assinatura nem se envia a Estado, ao governo, ao sistema. A assinatura, né? Agora, com Portugal ou Brasil, lá é a participação. E Estado e a participação boa de Aclio, minha maioria acionista maioritária, depois Tuir, empresa particular, o Macau, e Tuir, o Timor, o Cihau. Governo Lihusi Conselho Ministro aprova no prevê orçamento dólar americano tokon Ruanulu Resingida, hodi sosa ações susi Timor Telecom, nune ebele termina lalauk Timor Telecom nian iha futuro ba desenvolvimento Timor Leste. Celina Lopes, Agustino da Costa, GMN.